Matheus, bom, eu tô aqui no Anime Friends com uma pessoa muito maravilhosa, que é a Alê. E a gente tá aqui devidamente credenciadas para perguntar para os cosplayers: quanto custa o teu outfit? Aqui com a Miley e ela vai falar pra gente quanto custa o cosplay dela. Vamos lá. Esse foi um presentinho da minha avó, mas que ela fez do zero, comprou tecido, essas coisas todas. Foi numa média de uns R$100 só de material. Peruquinha do Kanek, $70. Lente esclera do Kanek, $130. Frete grátis. Máscara do Kanek, $75. Parte de cima da roupa do Kanek, como vocês podem ver, trabalhadinha, $80. A calça do Kanek, $60. Bermuda aqui do Kanek, $40. Botininha coturno brilhante para dar aquele naipe no pisante aqui, $109. Acabo de encontrar aqui duas figuras de outro planeta e, bom, elas não podiam ficar de fora desse questionário: quanto custa o seu outfit? Pergunto então para a Thor: quanto custa o seu outfit? E ele me responde: esta roupa foi designada nos portões de Asgard, ela não tem valor. Pergunto então do martelo e ele me responde: principalmente o martelo, ele só tem valor para quem é digno a ele. E então brinco com o Thor: então, Thor, eu não seria digno, não poderia pegar neste martelo? E ele me responde com: provavelmente não. Quando pergunto para Loki, o irmão de Thor, ele me diz que o elmo, a armadura e as adagas são tudo fruto de sua magia. Bom, minha primeira roupa foi feita com pedaços de pano, literalmente. Essa aqui, o Cisco, um amigo meu que eu conheci, me deu. A gente parcelou em 50 vezes a prestação, porque eu fali antes de eu ser prefeito, e eu tô pagando ainda. Bom, a minha roupa eu peguei da Liga dos Assassinos, porque eles eram muito muquiranos, e eu tava cansada de matar todo mundo, então eu simplesmente surrupiei a roupa e saí correndo. Harry Potter, esse é meu uniforme que eu ganhei logo quando eu cheguei em Hogwarts. Esse é o meu material, minha varinha, o livro. Sendo exclusivíssima aqui no Anime Friends, acabamos de encontrar Neymar, que está já em sua melhor pose, a pose que trouxe toda essa fama e sucesso para sua carreira, essa pose que sempre nos proporciona vários memes e também nos presenteia em todos os jogos aí. Neymar, como está o seu coraçãozinho, como está o seu psicológico pós-Copa? A gente saiu da Copa, não ganhou a Copa, como é que está o seu coraçãozinho neste momento? Tô triste, tô muito mal e tô com dor. Assim que decidi perguntar para Neymar quanto custava o seu outfit, Neymar se recusou a responder a nossa pergunta e saiu de lá voando. Friends é um dos maiores eventos do Brasil direcionado a animes, mangás e cultura oriental em geral. Neste ano tiveram várias apresentações e atrações muito legais, meet and greets, bandas.
porrada. Cosplay. Salas temáticas e foi muito legal. Pra galera que curte esse tipo de coisa, eu super indico.